streets are empty. Where love once was, but it's faded away. These broken memories. I'm left here alone and afraid to say, maybe you'd be happier with someone else. Oh, maybe you'd be happier with someone else. Maybe loving is the reason you can love yourself. Before I turn your heart into a ghost town, show me everything we built so I can tear it all down. Down, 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 tear it all down. Down, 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 oh, tear it all down. Oh, tear it all down. Mazaricos é un concello que se encontra na Costa da Morte. Ten unha extensión de 185 km². Os seus habitantes foron descendendo co tempo, ata chegar a un número aproximado de 4.000 na actualidade. Todos os labradores, como lhe chamavam daquela, como agora se diz, eram todos labradores. Viñan todas, viña Ascenso, Val, O Pino, Lama Sapín, Bioso, Chacín, Rosolfre, Villariño, a máis o daqui. Era o parraquial. Canteiros, sim. Carreteiros, creio que não. Uhum. Canteiros, sim. Que o pai da, dessa mulher que foi para dentro já era canteiro. E meu sogro não. Meu sogro trabalhou sempre na labrança lá. Uhum. Mas minha sogra. A mais eu também, desde que vim para aqui. A aldea máis próxima a Santa Baia é Chacín. Outros lugares que se atopan preto son Pino de Val, Gosolfre, Vilariño de Chacín, entre outros. A demografía destes é baixa. A media de habitantes non chega aos 50, exceptuando a Pino de Val. A economía baséase principalmente na gandería e agricultura, aínda que tamén hai distintos negocios, como a bares, un taller, un supermercado e panaderías. O lugar de Santa Baia foi, durante moito tempo, peza angular da parroquia de Chacín, ata a inauguración da nova igrexa en Pino, no 1974. Sen embargo, na igrexa vella seguironse a celebrar misas ata os anos 2000. Fai uns 50 anos, a aldea contaba con 11 casas habitadas,
Hoxe só quedan dúas. E tras da iglesia, naqueles carballos, ali era o campo. Agora está a carretera por ali, o campo da festa. Ali, porque aquela carretera não havia, essa sim que se viu depois ainda. Porque não passavam, os tratores grandes não passavam por aí. Fazia-nos falta passar, e depois foi isso, o lotamento. Bueno, se não acorda, se não, aquela pista que é muito costa, por ali por trás. É a festa, creio que era ali, é. É verdade que nunca fui uma festa aí, mas a festa creio que era ali. Eu não acordo. A missa, sim. A missa do Sacramento, o dia de São Pedro, é a missa da festa, ainda acordo. Dos outros anos. Com meus dois filhos primeiros, ainda se botaram aqui. Mas depois foi tudo para o Pino. Mas o meu homem dizia que sim, que havia orquestras, que havia que faziam a festa entrada no campo. Daquela havia gente aqui nesta igreja, sim. Vinham todos os defuntos, é tudo para aí. E havia. Em cada casa ainda havia gente. Mas depois a gente. A mais velha marchou para. Morreu. E a outra alguma já marchou. E quedámos aqui quatro. Aparatos aqui. É num. Aqui faziam festa, era onde bautizavam os rapazes, onde caçavam, é tudo, como uma igreja qualquer. Mas depois, claro, passando a ir a andar para levar a passear no do pino, a levar-no campanas, levar-no todo o que tinha, o pino este para vestir o outro. É nada mais. A ver, a iglesia, sabedes como está, antes era uma iglesia normal, era da parroquia. E tinha teito, tinha confessionários, tinha o pátio esse que tem para ir no soma para arriba. E tinha, era normal, uma iglesia normal, como a todo mundo. Pero depois, quando fizeram a do Pino, e piram-na toda, levaram-lhe bancos, santos, é tudo, é que quedou assim. No interior, a capela maior está sobrelevada con respecto ás naves por tres escaleiras e está coberta por unha bóveda de canón cun único arco e unha moldura que une os muros. As naves están separadas por arcos de medio punto que descansan sobre cimacios cuadrangulares con columnas ortogonais. Desde elas, apreciase o xogo de alturas, no que a nave central posúe un maior desenvolvemento que as laterais. Aos pés había un coro de madeira, hoxe prácticamente en ruínas. A iglesia antes estaba, había misa, e tiña o teito, e tiña bancos, e tiña santos, os santos están no pino, levanos para o pino, os retablos do altar están no pino tamén guardados, na iglesia do pino. Sei, era unha iglesia bastante bonita, unha iglesia destas, das de antes, pero unha iglesia, eu penso que era moi valiosa. Deixando a caer así de mala maneira, que non, eu penso que debían de reconstruíla, unha iglesia, pois, non sei de que ano é, pero igual ten cerca de 300 anos, non sei exactamente. Que penso que na parte de diante que marcaba, que puña a fecha de que a fixeron. Eu non sei que había un cementerio tamén que tiña aí figuras moi, bueno, ángeles e cousas tamén interesantes, se deixaron caer todo. Isto era un lugar moito na esquina da parroquia, supónse que se fosse por isto.
é o cura que estava aqui, mais os outros vizinhos da parroquia, pois quiseram levar para o meio do, para o Pino. Daquela houve um pouco de polémica, pero daqui eram menos. Então houve que... A ver, eu daquela era nova, estava a acabar de vir para aqui. Eu vim aqui no 71, no 72, a servir a igreja lá. Pero recordo o lío que havia, que os velhos daqui não queriam que levaram a igreja para lá, que levaram a igreja para lá, que eles fizeram esta para levar para outra. Pero levaram, no final, eram menos... Pois creio que eram 11, que o cura, creio que éramos 11 vizinhos, e agora somos 4. Agora, a ver, vizinhos somos 2. O hotel também é vizinho, mas não vive aqui, vivem aqui às vezes, agora só está alquilado. Aquela casa também cerrou este ano porque a senhorinha morreu. É de um sobrinho, também vem alguma vez, mas, bueno. O abandono do povo, a gente tem que ir para onde tem trabalho. Eu tenho uma manada de filhos, já estão todos trabalhando fora, não sendo um. Não sendo, bueno, todos os que podem. O pequeno não, que está a ver, mas os outros estão todos trabalhando fora. Um e trabalha por aqui, adiante que está de... Ainda foi o que arrelou a igreja este ano, no Pino. Ele é mais o sócio. Mas os outros marcharam todos, foram estudiar algo e marcharam para trabalhar, onde... É os outros igual, é os vizinhos igual. Estes vizinhos têm dois moços, assim como a vós, um pouco mais velhos. É pensas que vão parar aqui tampouco, não param. Não. De pequenininho vinham, também os meus netos vinham. Vinham ainda bem, ó, pero já não vêm como antes. Antes vinham todos de branco para aqui. Eu de branco igual tinha 5 netos aqui, aí vou levar ao acampamento à picota. É tudo branco, tinham aqui. Mas agora, claro, uns vão no instituto, outros vão na universidade, é bom. Bueno. Cando iba na illa de Cuba, un moreno prendeuse de mim, e amoroso sempre me decía, non te vayas moi longe de mim. Se te marchas eu morro de pena, se te quedas padezco de amor. Non te vayas, dame o teu cariño, quédate comigo corazón. Non teñas medo moreno, que o meu amor te darei. Se me das o teu cariño, en Cuba me quedarei. Non teñas medo moreno, que o meu amor te darei. Se me das o teu cariño, en Cuba me quedarei.